18 de outubro, Floresta Azul. Já se prepara para o melhor Natal de todos já realizado, que é o Natal desse ano de 2023. Tá ali o jovem Quinha pintando a nova casa do Papai Noel, muito maior e muito mais espaçosa da última. Pro enfermo e pro são, pro rico e pro pobre.